Salve galera, tudo bem com vocês? Davis aqui. Vamos começar mais um vídeo agora, beleza? Eu vou mostrar pra vocês como fazer o flutter, tá? O turbo flutter aí na maré, beleza? Maré original de fábrica. Eu falei que no vídeo anterior, que nesse vídeo, né? No vídeo anterior eu falei que ia mostrar nesse vídeo como que ficou o carro, ia falar como que ficou o carro. Ficou sensacional, velho. Ficou assim, pressurização ficou filé, o som da turbina enchendo ficou melhor, beleza? Nesse vídeo aqui vai ter um vídeo mostrando, funcionando. Não ficou tão legal, porque eu coloquei o celular dentro do cofre do motor, né? Ele ficou batendo, tremendo lá dentro. O som não ficou tão legal, me desculpem por isso. Mas vai dar pra ouvir, pra sentir como que ficou, né? O barulho do flutter aí. Vai dar pra ouvir a turbina enchendo, filé bacana, passando pelo metal e tal. Fica bem bacana. Se inscreve aí, galera. Deixa o seu joinha, beleza? Me segue lá no Instagram, tá? Eu falei também que vai vir vários vídeos legais aí, né? Vai vir vídeo aí, a gente trocando o retentor do volante do motor, tá? Peça genuína Fiat, consegui achar genuína Fiat. E nós vamos trocar também, vamos colocar também embreagem original Fiat, genuína, original mesmo, tá? 100% original aí, direto da Itália, beleza? Então é isso aí. Acompanhem aí, vejam o vídeo, beleza? Deixa seu joinha, se inscreve aí no canal, deixe seu comentário aí embaixo, que eu respondo todos, beleza? E fiquem com o vídeo aí, vamos nessa. Salve galera! Bom, vamos continuar aquele vídeo anterior, né? O vídeo anterior que tá aí. Vou ensinar pra vocês aqui agora. Primeira coisa que você tem que fazer, na verdade, são duas coisas. Você vai tirar a mangueira da válvula de prioridade, tá? Ela fica aqui, ó. Ela fica aqui onde tá aqui, ó. É a segunda, tá? Um segundo bocal aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Ela fica aqui, ó. Você pode tirar ela aqui, tá? Só desconecta ela, isola ela, dá um jeito de isolar ela. Pode ser com... Pega uma fita isolante ou um parafuso plástico que tenha cabeça, que seja da medida, você coloca, passa uma fita isolante, ele isola. Vai pegar esse cabo aqui, a parte que você tirou lá, e isolar. Isolou aqui, acabou, galera. Seu carro vai fazer o flutter. É super simples, entendeu? É super tranquilo. O que a gente fez aí? Somente isolou a válvula de prioridade. Ela não vai abrir e jogar o ar de volta para a turbina. Ela vai permanecer fechada, o ar vai passar pela turbina e sair pelo filtro. Aqui, ó. Vai passar na turbina, no intercooler, vai sair na boca da turbina, na entrada de ar da turbina e vai aqui, ó. Sair pelo filtro, beleza? Davidson, mas eu andei vendo aí que o flutter, ele estraga a turbina. Eu não posso confirmar se estraga, tá? Eu não tenho essa aptidão de confirmar para vocês que estraga, beleza? Não consigo afirmar isso. Mas muita gente fala que estraga. Eu penso assim, galera do Japão, nos carros de drift lá, ninguém usa válvula de prioridade, galera. Ninguém. E os caras rodam com 1,2 kg, 1,5 kg de pressão e moendo e sabe? Assim, turbina dos caras dura pra sempre, velho. Tudo bem que lá as turbinas são tudo roletadas, eles não usam turbina igual nós aqui, que é de mancal, né? Lá é todo ball bearing, que é roletada. Dura mais, né? Tem mais qualidade, é turbina boa, é turbina grid, HKS. Turbina dos caras lá é boa. Mas assim, os caras usam lá até acabar, mano. E dura muito, entendeu? Então não creio que acabe assim tão rápido com a turbina. Ainda mais a maré aqui. Sobe a 1.2, depois cai para 0.8. Lá no corte tá caindo para 0.5. Então não é tanta pressão, entendeu? Acho que não prejudica tanto assim. É o meu ponto de vista, beleza? Aqui no meu carro já tá configurado esse modo. Eu vou filmar para vocês aí como fica o barulho, beleza? Vamos nessa. Aí galera, para fazer o som para vocês, o que eu fiz? Amarrei aqui a alça da bateria, beleza? O suporte dela aqui de carregar ela. Coloquei aqui um negocinho para sei lá não ficar batendo, tá? Mas mesmo assim acho que vai bater ainda, o som não vai ficar muito bom não, tá? Então não esperem muita coisa não. Mas vai dar para ouvir, beleza? E coloquei aqui uma abraçadeira, beleza? Fiz com uma abraçadeirinha aqui para segurar o celular. E coloquei o celular aqui para segurar. O filtro está aqui para vocês ouvirem um som, beleza? Me desculpem se não ficar legal, beleza? Então vamos continuar aí, vamos nessa.
é o som da